Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de deixar um like neste vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Essa daqui é uma questão que foi aplicada no concurso do Colégio Naval do ano de 2016. Qual é a massa? Então, já sabemos que a gente está procurando, expressa em gramas. De uma amostra com volume de 3 ml de álcool etílico e cujo valor de sua densidade nas condições de temperatura e pressão em que se encontra é de 0,79 gramas por ml. A gente tem aqui que a densidade vale 0,79 gramas para cada ml. A gente quer saber qual que é a massa que a gente tem, medida em gramas, e o volume que a gente tem aqui é de 3 mililitros, de 3 ml. Primeira coisa que a gente tem que lembrar, qual é a fórmula que a gente utiliza para a densidade? A fórmula da densidade é a seguinte: densidade. Bom, é a seguinte: densidade é igual a massa dividida pelo volume. Para encontrar a massa, eu tenho que deixá-la isolada. Passando o volume para o outro lado da equação, a massa vai ficar isolada. O volume ele está sendo dividido pela massa. Então, quando ele passar para o outro lado da equação, ele vai passar multiplicando pela densidade. Eu vou ter que volume vezes a densidade vai ser igual à massa. Eu posso reescrever essa fórmula da seguinte maneira. Vou colocar a massa aqui, ó, vou trocar os dois termos de lugar, tá? Volume e densidade eu vou passar para o lado direito. Enquanto eu vou deixar do lado esquerdo a massa, tá? Só por uma questão de estética mesmo, tá? Massa é volume vezes densidade. Isso aqui não muda em nada. Você poderia ter feito a conta com densidade e volume desse lado aqui também. Tanto faz. Vamos lá. Massa vai ser igual a quanto? A massa vai ser igual ao volume, que vale 3 ml, multiplicado pela densidade, que vale aqui, ó, 0,79 gramas por ml. Multiplicado por 0,79 gramas por ml. Vamos fazer essa multiplicação aqui do ladinho. 0,79 vezes 3. Primeiro, a gente tem aqui 3 multiplicado por 9, que vai ser igual a 27. Sobe 2 e desce 7 aqui. 3 vezes 7 vai dar 21, mais 2 vai dar 23. Então, sobe 2 e desce 3. 3 vezes 0 é 0, mais esse 2 dá 2 aqui. Essa vírgula tinha dois algarismos à direita, vai descer aqui deixando dois algarismos à direita da mesma maneira, tá? Então, o resultado dessa multiplicação de 3 com 0,79 vai dar 2,37. O ml aqui de cima vai cortar com o ml aqui de baixo e só fica unidade de gramas. Afinal, a gente está calculando aqui uma massa expressa em gramas. Bom, pessoal, é isso. Olha só, terminamos a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Espero que vocês tenham compreendido passo a passo da resolução dessa questão. Vamos dar uma olhadinha aqui dentre as alternativas que a gente tem. 2,37, letra B é a alternativa correta. Eu encontro vocês numa próxima aula. Não se esqueçam de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube, de dar um like nessa videoaula e de ativar o sininho de notificações para você receber novas aulas aqui do canal do Estuda Mais. Eu te encontro numa próxima. Um forte abraço e tchau, tchau.